A gente é só nasceu isso. Alvo. A gente nasceu alvo. E já é. João Pedro foi ontem, mano. Esse menor foi antes. Nós não sabemos o que é calma. Eles são genocida. Calma. Eles entram a matar. Eles entram a matar. Eles são genocida e nós somos alvo do Estado, o mano. Sempre foi assim. Deles. Nós é preto, mano. Nós é preto, mano. Então se acalma. Você acabou de distribuir 200 cestas básicas, mano. Eu não vou te perder, mano. Você é preto. Se acalma, meu mano. Ele não tem que matar certo, inocente, não cara. Tem que matar ninguém, mano. A gente não tem que, ninguém, não tem que chegar ninguém, dando bala mano. Pros outros, cara. Não, mano, eles não tem que matar ninguém. Calma, nós não vamos embora, mas se acalma. Ai, sai da rua, a tua sai da rua. Não tem que sai da rua, sai da rua. Sai da rua, sai da rua. Sai da rua, sai da rua. Encosta aqui no carro, calma. Nós não vamos sair daqui sem ver quem é. Mas calma, calma.